E aí, galera, beleza total? No vídeo de hoje vamos descobrir como funciona uma máquina para teste e limpeza de bicos injetores. Com uma gambiarra super poderosa que o Marquinho tá fazendo aqui, cara. Essa máquina o Marquinho comprou é uma máquina antiga, que ela trabalhava por ar comprimido. O ar comprimido pressurizava um cilindro com combustível que fazia a pressão chegar nos bicos aqui. E aí essa pressão era controlada por essa válvula controladora de pressão e você via ali no manômetro, tá? Como o sistema de compressor é antigo, o Marquinho tá adaptando aqui a bomba de combustível na máquina. Só que a gente tá fazendo um teste aqui, né, Marquinho? Mas aí agora, qual que é a ideia? A ideia é adaptar essa máquina para a bomba de combustível, né? Já tá funcionando aqui, ó. A gambiarra do Marquinho aqui tá dando certo. Ó lá, ó. Tá funúncia. É que agora tá acabando o querosene ali, ó. Mas tá funcionando, cara. Melhor desligar, Marquinhos. Secou. Só que aqui, ó, o Marquinhos tá usando bateria. Tá usando carregador de bateria, de carro, certo? O legal é a gente deixar isso mais da hora. O legal, galera, sabe o que era fazer aqui? Era colocar um controlador de tensão pra bomba de combustível. Entendeu? Muitas vezes a gente quer deixar o bico rodando, mas talvez com um pouco menos de pressão. E aí, em vez de controlar na válvula, a válvula tá funcionando aqui, o Marquinhos fez um retorno na válvula. Então, a válvula lá tem um T aqui na mangueira, ó. Tem um T aqui na mangueira de saída da bomba com pressão. E esse T tá jogando lá na válvula e a válvula tá funcionando como retorno. Entendeu? Que nem tem no carro. No carro, o controlador de pressão tem um retorno. Então, o Marquinhos usou aqui para fazer o retorno. O vasilhame, sem passar pelo bico, ele consegue controlar a pressão. Funcionou legal. Se a gente conseguisse colocar um controlador PWM para controlar a voltagem da bomba de combustível, certo? E uma fonte para não precisar usar a bateria, né? Porque a fonte que tem na máquina é muito fraca. Não liga todo o sistema, a bomba de combustível e os bicos. Então, uma fonte para ligar a bomba e os bicos e um controlador de tensão, né, que a gente vai colocar na bomba de combustível para poder dosar ali a pressão pela tensão da bomba também, além do controlador, pela pressão da bomba. Mas vai ficar muito louco. O Marquinho falou: Leandro, grava isso aqui porque não vi material como esse no YouTube. Umas máquina velha que muita gente vai jogar fora porque acha que tá ultrapassada. Dá para fazer um remap na 500 conto, é. O Marquinho pegou mais barato por ser pneumática e agora dá pra gente adaptar e fazer ela ficar uma máquina super poderosa caseira, entendeu? Galera, trouxemos a máquina de limpeza de bico do Marquinhos aqui pra oficina para fazer a modificação, transformar ela em uma máquina elétrica. O legal desse vídeo é que vocês vão saber como a máquina funciona. E eu vou dar umas dicas aqui de como você montar uma máquina dessa super poderosa caseira. Só uma observação: essa máquina sozinha não faz a limpeza de bico. Essa máquina do Marquinhos, ela vem em conjunto com uma mesa ultrassom, tá bom? Essa mesa ultrassom é a que faz a limpeza do bico. Hoje em dia as máquinas mais modernas já vêm com a mesa ultrassom embutida nela, igual essa imagem que eu tô mostrando para vocês, ó. Então a mesa já tá embutida na máquina. A máquina em si só serve para você identificar um possível problema. Seja um teste de estanqueidade, que é quando você põe pressão no bico e vê se o bico fecha, se ele está fechando, certo? Ou um teste de ver o leque dele jogando combustível, se está jogando torto, se está jogando menos, jogando mais, através dos níveis ali da proveta. E aí você identificando o possível problema ou entupimento, você tenta limpar. Na verdade, assim, a gente tenta limpar. Se o bico tiver ferrado, cara, se o bico já rodou muito, muitas vezes tem que trocar mesmo. Na verdade, é tentar limpar para dar um fôlego a mais aí, para a pessoa economizar uma grana, tá bom? Mas se o bico tiver zoado, dificilmente vai ser sujeira, né? Porque muitas vezes tem um filtro de combustível. Esse negócio de limpeza de bico é um negócio complicado. Só se o cara for muito negligente para vir sujeira a ponto de entupir o bico. Mas a limpeza acontece antes de você condenar 100% o bico injetor, tá bom? Então, essa máquina sozinha é para identificar os problemas do bico. Para fazer a limpeza, tem uma outra que fica em conjunto com essa, beleza? Que é a máquina de ultrassom. O que eu já fiz alguns testes aqui. Primeira coisa que a gente precisava fazer é o quê? Comprar uma fonte para ligar a bomba de combustível. A fonte eu comprei essa aqui, ó. Primeira coisa que eu fiz foi medir a corrente
de funcionamento da bomba de combustível, tá? A corrente da bomba, com a linha toda pressurizada, chegou em 8 amperes. Lembrando que é uma bomba de combustível de Monza que tá aqui. Tá? Então, a bomba de combustível do Monza deu 8 amperes em funcionamento com a linha toda pressurizada. O máximo dela. Então, eu comprei uma fonte de 20 amperes. Muito forte. Tá bem acima do que o consumo da nossa bombinha de combustível. Essa fonte é uma fonte de 12 volts, só para ligar, fonte de CFTV. Você põe no Mercado Livre, fonte de CFTV. Eu vou colocar o preço que eu paguei nessa fonte aqui, que a gente vai ligar a bomba de combustível, tá bom? Então, com essa fonte eu já ligo a bomba. Por quê? Não dá pra gente usar essa fonte da própria máquina, tá? Essa fonte da própria máquina é uma fonte que tem saída 12 e 10 volts, tá bom? Ela tem saída de 12, saída de 10, ok? Tentaram fazer isso, montar essa... Isso que eu tô fazendo aqui, já tentaram fazer usando a fonte da própria máquina. Só que a fonte da própria máquina não tem corrente suficiente para ligar uma bomba de combustível. Aquele transformador ali, no máximo 3, 4 amperes. Não passa disso. Então não vai ligar a bomba, ok? Então por isso a gente precisa de uma fonte chaveada boa para estar ligando a bomba, beleza? Então tá aqui a fonte. Vamos adaptar lá dentro. Aí eu quero colocar também um controle de tensão da bomba, tá bom? Então eu quero ligar a bomba com, sei lá, 5 volts. Eu quero ligar a bomba com 7, com 8, com 9, para ela funcionar bem devagarzinho. Eu quero ter esse ajuste, ok? Então eu estou usando aqui um controlador PWM, tá? Esse controlador PWM, se eu não me engano, é de 20 amperes, ok? E eu vou deixar o link dele aqui na descrição do vídeo, junto com o da fonte. O link não, vocês pesquisem no Mercado Livre. Esse aqui, ó, vou colocar a imagem dele, um anúncio, como está escrito isso aí no Mercado Livre. Vocês pesquisem e comprem do vendedor que vocês acharem melhor. Não vou pôr o link para não promover vendedor nenhum, tá bom? Então, esse controlador PWM, eu vou conseguir, através desse potenciômetro, girar aqui, ó, e controlar a velocidade do motorzinho lá, a voltagem do motorzinho. Beleza? Aí tem uma outra questão. A gente já conseguiu ligar a bomba, já conseguiu jogar a gasolina para cá e a máquina já tá funcionando. Perfeito. Só que, olha só, eu tenho que fechar todos esses buraquinhos aqui da proveta para ver o combustível subir. Certo? O querosene aqui subir o nível. E depois que eu terminar meu teste, eu tenho que liberar esse querosene para esvaziar a proveta para um novo teste. Certo? Então eu preciso de algum tipo de registro que feche e abra essa saída de baixo da proveta. Para solucionar esse problema, eu podia colocar um registro de compressor. Por exemplo, ele pegou um registro aqui, que é de... Eu tenho um aqui para mostrar para o pessoal. Que ia ser mais simples, né? Vamos lá. Você quer montar um negócio mais simples? Você põe um registro desse, tanto que é caro esse registro, né? Ó. Novinho esse aqui. Eu posso pôr um registro desse. Eu furo ali a lateral da máquina. Eu furo aqui o painel dela. Coloco o registro aqui. E aí, tá vendo essas mangueiras aqui, ó? Que tem três saídas de mangueira, ó. Tá vendo? Tem essa mangueira branca que sai daqui e vem pra cá. E a mesma saída. São todas a mesma saída. Ó. E tem essa aqui. É tudo saída de líquido. Ok? Eu posso pôr um registro aqui, né, na saída do líquido e pôr isso na frente da máquina para poder fechar e abrir e ver subir o nível ali, tá bom? Só que eu tenho um outro esquema aqui, que é uma válvula solenoide, tá? Isso é uma válvula solenoide. E aqui temos a bobina da válvula solenoide. Aqui a gente tem entrada e saída, certo? Então eu vou entrar com uma mangueira aqui, sair com uma mangueira aqui, isso aqui é um registro elétrico. Resumindo, é isso. E em vez de eu colocar um registro lá na frente, eu coloco ela, que vai ficar muito mais chique. Eu coloco ela, ela já é 220, essa aqui. Coloco ela aqui e põe um botão aqui na frente. Então na hora que apertar o botão, tec! Ela liga, liberando todo o fluido que tem aqui dentro, tá? Eu
desliga o botão, ela desliga, fazendo encher novamente aqui dentro. Eletrônico mesmo, sem nada mecânico, sem registro mecânico. Beleza. Tá, então a gente tem que fazer isso aí. Tem que montar tudo isso dentro da máquina. Aí, pra fazer a montagem da máquina, eu comprei essa mangueira aqui, ó. Mangueira azul de compressor. Tá, essa mangueira é uma mangueira de 6 milímetros. Tá aqui, ó. Escrito aqui, ó. Mangueira de polietileno 6 milímetros, tá vendo? 6x4. Aqui. E eu comprei também esses engate rápido. Ó, comprei emenda. Comprei T. Eu devia ter comprado curva. Ó, mostra aqui. Comprei aqui, ó. Os T. E as emendas, certo? E eu vou usar um T desse aqui para mandar a pressão da bomba pro nosso medidor de pressão aqui na frente da máquina. Então, esse medidor de pressão não tá ligado. Ok. Então, eu vou depois desenhar na lousa para vocês saberem o que a gente fez melhor. Mas o esquema é a gente começar a mexer agora. O Marquinhos quer que eu coloque essa cumbuca presa dentro da máquina. Eu achei melhor pôr pra fora a cumbuca. Mas as máquinas que eu vi na loja do mecânico, eu fui lá, bisoiei as máquinas, olhei por trás pra ver como funciona. E é tudo dentro da máquina. E o Marquinho falou que se precisar completar o querosene aqui, ele joga por cima aqui. Você abre, né? Sobe os bicos e se precisar pôr mais querosene, joga por cima. E aqui na lateral, ó, tem esse visor que dá pra ver mais ou menos a quantidade de líquido que tem dentro, né? Legal era pôr uma lâmpada dentro também da máquina pra poder ver. Mas a gente vai fazer desse jeito, tá? Aí tem a questão. Vamos imaginar que os bicos estejam sujos, o líquido começa a sujar, porque o bico vai estar sujo, né? Você não vai colocar bico novo ali, né? Pra testar bico novo, pra testar bico velho. Então o Marquinhos disponibilizou pra gente um filtro de combustível que a gente vai colocar aqui pra que se tiver sujeira que a bomba puxar, não ir sujeira pra o bico, né? Então, você vai pôr um filtro, esse filtro tem que ser trocado, é lógico, de tantos em tantos tempos, né? Porque conforme vai fazendo os testes, tá bom? Mas é mais ou menos isso que a gente vai fazer e eu espero que dê tudo certo, tá bom? Uma coisa que eu já testei antes de fazer o vídeo aqui, eu já tô testando um monte de coisa. Eu vi o quê? Que essa plaquinha, ela esquenta muito, tá? E esses componentes aqui, aqui a gente tem regulador de tensão. Esse aqui é um regulador de tensão. Aqui, não sei o que que é. Mas os dois componentes de potência aqui são esses dois. E eles esquentam demais, tá? Então, o que eu tô pensando em fazer? Eu tô pensando em tirar esses componentes da placa e colocar num dissipador de alumínio mais poderoso. Pra quê? Pra gente ter uma folga e poder testar o bico por mais tempo, né? Sem queimar os nossos componentes. É 20 ampere a nossa plaquinha? É 20 ampere. Mas não tá bem dimensionada essa questão do alumínio pra gente dar garantia vitalícia na nossa modificação superpoderosa caseira. Temos que colocar um dissipador de alumínio mais forte ali. Galera, olha só. Peguei aqui os dois componentes que estavam aqui, certo? E eu prendi num alumínio bem mais parrudo, ó. Tá vendo? E aí eu vou passar a fita dupla face, vou colar ele na lateral da máquina. E a plaquinha também a gente vai dar um jeito de prender na lateral da máquina. Acho que dá pra colar também a plaquinha. Eu passo dupla face e dou uns pingos com cola quente. Não vai sair. E a fonte, ó, tem um lugar da hora pra pôr a fonte. Que é aqui, ó. Ó. E aí, aonde eu vou pôr os botão? Os botão eu ponho aqui, ó. Aqui embaixo, ó. Eu ponho um botão em cima do botão liga e desliga. Ou os dois botões aqui, né? Ó. Liga e desliga. E o botão liga e desliga da válvula. E o controlador do Together. Vai dar certo. Então eu vou passar a fita dupla face e vou colar tudo ali.
Galera, agora é hora de pôr a fonte aqui, certo? E aonde eu vou ligar a fonte? Vou ligar a fonte no botão liga e desliga da máquina. Essa máquina desliga tanto neutro fase, quanto fase fase, né? Então eu vou ligar na parte de baixo do botão. A parte de cima do botão eu já mapeei, vem a tomada, né? Vem lá da tomada, fusível, pá, vem em cima. Aí a parte de baixo que alimenta o restante. Então a gente vai ligar a alimentação da fonte, né? No botão, soldado ali no conector. E a saída da fonte vai no nosso controlador aqui PWM, tá bom? Aí a gente colocou um voltímetro aqui, né? Voltímetro. Esse voltímetro, ele vai ligado no mesmo fio da bomba de combustível. Pra gente medir a tensão. Certo? Eu vou passar uma fita dupla face na fonte. E já vou colar ela aqui no painel já. Pronto, vou ligar. Vou ligar aqui. Ligou. Aí, tá dando 12 volts, certo? Eu quero mais tensão. Porque quando a gente quiser colocar a bomba de combustível no máximo, a gente quer que ela dê a resposta máxima dela. Então eu vou no trimpote que tem aqui na lateral da fonte e vou regular essa tensão para uns 14 volts. Olha lá, subindo a tensão, ó. Tô girando aqui, ó. 13, 14 volts. Deixar com 14,13, que é a tensão máxima aí da bateria, mais ou menos isso. Beleza. Agora eu vou aumentar esse fiozinho vermelho do voltímetro. E vamos ligar já o esquema da bomba, ligar o chicote da bomba, certo? Na nossa plaquinha controladora tem entrada e saída. Então na entrada a gente vai entrar com a fonte. Na saída, a gente vai sair com os fios da bomba de combustível e com os fios do voltímetro. Vamos ver se funciona? Vou ligar aqui o botão da máquina. Ligou lá a lâmpada. E aqui eu consigo derrubar. Olha a potência da lâmpada baixando lá. Ó. 8 volts, 7 volts. Abaixo de 6 volts, o nosso reloginho aqui já não começa a nem marcar direito. Ó. Porque o nosso reloginho... ele tem a tensão mínima para funcionar. Para eu ter um reloginho que me disse aqui certinho, um voltímetro, me disse certinho de 0 a 14 volts, eu teria que ter um que a alimentação do circuito dele fosse direto na fonte, certo? E o fio de leitura ser separado para ficar após a fonte depois do nosso regulador. Mas aqui, ó, 6 volts, ó. 6 volts a bomba de combustível nem vai ligar direito, ó, como ficou a lâmpada de carro. Aí ele consegue aumentar, diminuir, certo? Então aqui dá para ver qual é a tensão que a gente está jogando na bomba. E a parte eletrônica está quase toda pronta. Falta fazer um furo ainda aqui no painel para pôr um interruptor da nossa válvula solenoide. Só que eu tô com medo da válvula solenoide, ela dá um fluxo bom de ar. Mas não é o mesmo fluxo de um registro aberto. Então, eu tô com medo de demorar muito para descer o combustível das provetas. Então, vamos mexer nessa parte de mangueira. Antes de mexer nessa parte de bomba, de tudo,
Vamos ligar o fio aqui já na bomba e vamos mexer nessa parte de mangueira para ver a questão da pressão e tudo. Depois a gente volta para fazer o furo aqui na frente, tá? Para colocar o interruptor que liga a válvula solenoide, tá bom? Beleza. Galera, a bagunça de mangueira aqui tá maior que a de fio, certo? Eu pus um saco plástico ali que deu um vazamento, mas a gente já solucionou. Isso aqui vai ter que desenhar na lousa para vocês. Não dá para eu ficar explicando no meio desse monte de mangueira, tá? Mas olha só como ficou a regulagem aqui. Quer ver? Já ligou a bomba tá com 7 volts, ó. Aqui tem que ter um registro, se vocês for montar, tem que ter um registro para ter retorno de combustível pro tanque sem passar pelo bico, tá? Então esse registro aqui, ele é um retorno que joga a pressão daqui pro tanque sem passar pelo bico. Tem que ter o retorno, tá? Então vamos lá, ó. Vou aumentar aqui, ó. Ó, vou aumentar aqui a voltagem. Ó, esse bico já tá pingando sem mandar sinal. Vou mandar sinal. Mandei o sinal, ó, tá oscilando. Vou aumentar aqui a frequência, tá? Beleza. Agora eu vou aumentar a pressão, tá com 1 bar. Dois bar, ó. Esse bico já parou com dois bar, ó. Esse bico parou. Esse bico tá com defeito, esse bico aqui, ó. O restante tá funcionando. Certo? E aí, ó, eu tenho um controle aqui de pressão. Tem tanto aqui na parte elétrica, quanto tem controle aqui. Eu aumento o retorno e a pressão cai. E a bomba fica mais livre para funcionar. Certo? Eu reduzo o retorno. Ó, 3 bar de pressão. Em 10 volts. Se eu aumentar aqui, vai para 5, 6 bar, ó. Ó. Então a gente consegue bastante, bastante pressão, tá? Mas assim tá ótimo, funcionando perfeito. Aí, ó. Perfeito, perfeito, perfeito. Agora, que a gente viu que a gente tem todas as regulagens, aí eu tenho que mudar também, porque aqui tá horário diminui e anti-horário aumenta. Tem que inverter a posição dos fios do nosso potenciômetro. Também é fácil de resolver. Beleza. Então, inverter a posição do fio do potenciômetro. E agora eu vou ter que fazer o quê? O retorno. Fechar a cumbuca, essa parte de baixo da cumbuca. Fechando essa parte de baixo da cumbuca, a gente vai conseguir ver subindo, né? A quantidade de combustível. Então eu vou pegar esse aqui. Quer ver, Pri? Ó, aqui, ó. Aqui eu coloquei só pra ver se tava vazando. Como não vazou, a gente pode tirar. Nem molhou o saco, beleza. Aqui agora a gente vai pegar esse cara aqui, ó, esse canudo aqui, e vamos encaixar ele assim, ó, no bico do together aqui, ó. Certo? Isso aqui a gente vai ter que fazer uns furos na lateral da máquina e posicionar na lateral da máquina. E a saída vai ser aqui, ó. Aí eu vou ter que encontrar alguma mangueira para pôr aqui. Aqui não dá certo em nenhuma rosca. Deixa eu ver se dá certo. Ó, não dá certo aqui. Ó, essa rosca é igual a essa, ó. Calma aí. Ah, vai dar certo com a anilha, ó. Ih, não vai dar certo. A rosca da anilha não dá certo aqui também. Que bosta, hein? Que bosta. Eu vou ter que inventar alguma coisa, galera, pra pôr uma mangueira aqui. Nem que seja uma gambiarra. A gente vai ter que dar um jeito. Pior que é a mesma rosca dessa aqui, ó. Olha. Só que essa aqui é mais grossa, tá vendo? Essa aqui é um pouco coisa mais fina. Entendeu? Eu podia também colocar aí na lateral do tanque. Porque aqui é a saída, né? Entrada, saída. Eu podia tentar furar o tanque. Pôr um parafuso. Quer ver? Tem essa porca aqui, ó. Ó. A gente colocava essa porca. A gente colocava a bobina. Tudo certinho. Até mesmo na tampa aqui, ó. É que não cabe aqui dentro, ó. Olha aí. Não, não vai caber. Galera, agora na lousa, eu vou explicar para vocês qual foi a gambiarra que a gente fez. Tá? Parece meio confuso, mas vocês vão entender. Tá bom? Então vamos lá. Vamos começar pela parte de combustível, tá? A parte das mangueiras. Então aqui tem um reservatório, tá bom? Nesse reservatório, a gente tem a saída da bomba de combustível.
E temos o retorno da bomba de combustível, tá? Essa bomba é a bomba do Monza, que eu expliquei para vocês, e a bomba externa. E isso que é legal, você usa uma bomba externa, tá? Então vamos lá. A gasolina é puxada pela bomba do reservatório e sobe aqui, né? Aí ela chega nesse T. Nesse T, ela toma dois rumos. Um deles é passar pelo filtro de combustível, certo? Então ela vem nesse sentido aqui, passa pelo filtro e vai até o bico injetor. Direto, tá? Depois do filtro, bico injetor. Essa é a mangueira que sai para fora da máquina, tá bom? Do outro lado, o fluxo vem de combustível aqui, ok? Vai para o manômetro. Então ele passa por esse outro T, vai para o manômetro aqui. O manômetro mostra a pressão de combustível, tá bom? Parte desse combustível que está indo para o manômetro, ele retorna para o tanque. Como ele retorna para o tanque? Por aqui, ó. Então ele sobe, passa pelo regulador. O regulador, galera, pode ser um registro. Pode sim ser um registro. Só que tem que ser um registro gradativo. Não pode ser um registro esfera. Tá? O registro esfera você não consegue ter regulagem. Aquele que eu mostrei anteriormente no vídeo é um registro esfera. Não pode ser aquilo. Tem que ser registro de várias voltas. Para você ter um controle fino dessa quantidade de combustível que vai retornar. Tem que retornar alguma coisa. Eu fiz o teste sem isso aqui. Só com a bomba e o controlador de tensão, e você não tem um ajuste fino, porque a bomba vai pressurizar, a corrente vai subir, entendeu? E tem que ter um retorno, tá? Que nem no carro tem o um retorno de combustível. Então aqui esse registro faz o papel do retorno. Então a gasolina ela retorna por aqui, ó, para dentro do reservatório. OK? No retorno do reservatório. Beleza. Então, essa é a parte principal, já está funcionando nossa máquina, ok? Já está indo pressão para o bico e a gente já tem o mostrador aqui mostrando para a gente a pressão. A gente regula a pressão na parte mecânica aqui no registro, tá bom? Beleza. Aí, isso aqui vai encher, né? Conforme vai caindo combustível aqui. Deixa eu pegar a caneta azul para ficar bem bonitinho. Isso aqui vai enchendo de combustível, certo? Vai enchendo de combustível. Aproveita lá, certo? Aí vai chegar uma hora que vai ficar cheio. Aí você vai desligar o bico. Quando você desliga o bico, esse combustível que está aqui, ele tem que voltar para o reservatório. Tá bom? Como é que funciona isso? Agora a gente vai para a parte elétrica da coisa. Depois a gente volta para as mangueiras. Tá bom? Vamos lá, galera. Vamos entender a parte elétrica. A energia está entrando aqui na tomada, certo? 220. Aí ela passa pela chave geral, certo? Quando você liga a máquina, a energia passa para cá. Quando ela passa para cá, ela alimenta o temporizador e alimenta a nossa fonte chaveada, 12 volts, tá bom? A nossa fonte chaveada 12 volts vai mandar esses 12 volts para o nosso regulador de tensão, aquela plaquinha que a gente colocou lá. Essa energia vai chegar na plaquinha e só vai para a bomba de combustível quando eu mexer aqui no meu regulador, no meu trimpote, no meu potenciômetro, tá bom? Quando eu mexo no meu potenciômetro, essa energia vai de acordo com o que eu mexi para a bomba e para o meu regulador de tensão, tá? Então o regulador de tensão vai mostrar qual é a tensão que está vindo aqui. Vamos supor que aqui está 8 volts. Ok, 8 volts, vírgula, sei lá, vírgula, sei lá, vírgula 5, não sei. Ah. A gente mandou uma tensão, ok? E a bomba já começou a rodar. Quando eu aumento aqui, a bomba roda mais. Quando eu aumento aqui, a bomba roda mais. A bomba está pressurizando o sistema. Só que o bico não está chuveirando ainda. O bico não está chuveirando. A bomba está. Tá pressurizando o sistema, tem gasolina retornando pro tanque, tá? Se eu fechar aqui, vai forçar minha bomba, certo? Se eu aumentar aqui com isso tudo fechado, vai forçar a bomba também. Então você tem que manter os dois ali sempre ajustadinho. E aí, tá trabalhando o nosso sistema. Aí agora eu quero colocar o bico para trabalhar. Aí eu venho aqui, ó, e aperto o botão do meu temporizador. A energia tá parada aqui. Eu aperto o botão do meu temporizador. Quando eu aperto o botão do meu temporizador, ele liga o meu PWM,
Então, quando eu aperto o botão aqui, a energia vem para cá e liga meu PWM, tá? E aí meu PWM começa a oscilar o bico lá. Aí o bico começa a achar. Agora começa a jogar combustível, beleza? Só que ao mesmo tempo que o bico liga, olha o que acontece. A minha plaquinha de tempo, né? Na verdade, a minha plaquinha do PWM. Então, essa não é nem no tempo, ó. É aqui, ó. Ó. Não é no tempo. É, não, é aqui, ó. Nessa máquina em específico é a placa do PWM aqui, ó. Essa placa do PWM, ela tem duas saídas. Ela tem uma saída que é de baixa tensão pro bico injetor, que a gente vai medir lá para ver qual é a tensão que vem pro bico. E ela tem uma segunda saída que é uma saída de 220, tá? Então tá saindo aqui, não vou nem pôr no mesmo fio aqui, ó. Porque ele vai confundir vocês. Vamos falar que é uma saída que está vindo direto do PWM aqui, ó. 220 volts. Beleza? Então, esse 220 só funciona quando eu ligo o tempo aqui, ó. Quando eu ligo o tempo, ele começa a funcionar o PWM. O PWM não tem botão liga e desliga. Quando eu ligo o tempo, já ligo o PWM. E esse PWM tem um relé. Esse relé, ele alimenta uma tomada que tem atrás da máquina. Essa tomada que tem atrás da máquina é para ligar a mesa de ultrassom, que nós não mostramos nesse vídeo, tá? Mas tem a mesinha de ultrassom lá, que vocês viram no Marquinhos. Então, nessa tomada, eu puxei um fio dessa tomada, olha agora! Puxei um fio dessa tomada, e esse fio eu joguei aqui, ó, na nossa válvula, certo? Então, quando eu ligo o PWM, eu ligo a válvula. E quando eu ligo a válvula, ela impede a passagem de líquido. Porque quando eu ligo o PWM, o meu bico ligou. Se meu bico ligou, eu estou efetuando o teste. Se eu estou efetuando o teste, eu não quero que o líquido vá embora. Eu quero que o líquido fique preso dentro da proveta. Beleza? Aí, eu estou com o bico ligado. Não sai líquido nenhum da minha proveta. Quando eu desligo o meu temporizador, desliga meu PWM. Desligando meu PWM, desligo o bico. E quando desliga o bico, desliga a minha válvula. Quando desliga a minha válvula, ela deixa passar normalmente aqui o fluido para dentro do reservatório de novo. Aí o fluido começa a esvaziar, sai daqui, entra nesse T e volta para o meu reservatório. Tá? Eu precisei, presta atenção, eu precisei fazer um furinho na tampa do reservatório. Por quê? Esse combustível girando aqui dentro, né? Ele fica sempre retornando por aqui, cria-se gases aqui dentro e cria uma pressão positiva no sistema. Se não tiver um furinho nessa tampa, mesmo com a válvula aberta, o fluxo de combustível não desce. Entendeu? Não desce. Então, essa válvula, quando ela está desligada, passa fluxo, quando ela está ligada, não passa fluxo. Ah, Leandro, não tem essa válvula, é difícil de encontrar, é complicado. Você pode pôr um registro aqui. Não tem problema. Em vez de você fazer essa ligação elétrica aqui, você tira ela e coloca um registro aqui. Você vai abrir o registro para liberar o fluxo do. Aí pode ser um registro esfera, tá bom? Que é só para liberar o fluxo e tirar ali da proveta. Acho que ficou fácil de entender, não ficou, Pri? Ficou. É bastante coisa, né? Mas é simples de entender. Isso é uma máquina de limpeza de bico injetor. É uma máquina de limpeza de bico. Tá? O que que a gente. Se você for fabricar uma máquina dessa, o que você precisa saber, né? Ou se você for consertar uma, o que a gente não tem de dados que a gente vai buscar agora é qual é a tensão do meu PWM, qual é a tensão, quantos volts eu tenho aqui, certo? E qual é a forma de onda do meu PWM? É senoidal, a forma de onda que sai daqui? Será que é onda quadrada? Certo? Será que é, sei lá, dente de serra? Qual é o tipo de onda que sai aqui? Vamos analisar isso. E aí, sabendo a forma de onda, sabendo qual é a tensão, a gente consegue montar uma máquina dessa caseira. Ou você consegue comprar uma máquina dessa toda esbagaçada e fazer ela funcionar de novo, tá bom? O temporizador simplesmente é um painel de micro-ondas. Pegar um painel de micro-ondas, pi, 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 é o temporizador. Tá? Não tem segredo isso aqui. Esse cara só liga o PWM
de modo temporizado. Então, se você colocar um botão de tanquinho lá, funciona. Ok? Então, a gente tem que focar nisso aqui para poder entender mais sobre a máquina. Para isso, eu vou descer na oficina agora com o osciloscópio. E a gente vai ver a forma de onda que vai para os bicos injetores. Bora! Galera, olha só como ficou nossa máquina, né? Ficou bem organizadinho, cheio de fio lá dentro. Eu só vou colocar um enforca-gato para prender a nossa válvula aqui, que esgota, né? Aproveita. Mas vamos ver como a máquina funciona em si agora, né? Como é que ela tá funcionando? Olha só que legal, ó. Tá até que bem da hora. Você que tem máquina, eu nunca tive isso aqui, né? Eu, nem o Marquinho, acho que mexeu com esses breguenote novo, zero, original, né? Mas eu acho que tá bem, tá funcionando legal. Ó, aqui tá o programador, né? O time. Quando eu ligo o time, automaticamente já fecha todas as minhas saídas aqui. Tá? Então liguei o time, ó. Os bicos começam a oscilar. Ó, o pulso, ó. É onda quadrada. Eu vou liberar a gasolina primeiro, depois nós olhamos o pulso lá, Pri. Ó, vou liberar a gasolina. Eu aumento aqui o meu potenciômetro. Começa a vir tensão para cá. A bomba começa a girar. A pressão começa a subir. Ó, 1 bar de pressão. Já tá chuveirando nos bicos aqui, ó. Eu vou subir no meu potenciômetro aqui, ó. Normal, ó. Vou subir aqui no meu potenciômetro. 2 bar. 10 volts, ó. O legal do regulador de tensão é que eu não forço minha bomba. Minha bomba não precisa trabalhar no teste de bico, ela não precisa trabalhar com potência máxima. Certo? Então ela tá aqui com 10 volts, eu não tô forçando a bomba. Se eu quiser mais pressão com 10 volts, eu consigo. Ó, eu fecho aqui, ó, o retorno. Consigo 3 bar, ó, de pressão. Como eu posso abrir o retorno, conseguir uma pressão mais baixa pelo retorno. Eu consigo até 6 bar. É que força demais, galera. É perigoso até estourar as mangueiras. Mas eu testei ontem. Consegui 6 bar no máximo. Quer ver? Rapidinho, vai. 13 volts na bomba. Vou fechar. Então dá para testar a estanqueidade do bico aí, tranquilo. Vamos deixar em baixa rotação que nós vamos analisar agora o pulso. Olha aí, ó. É um pulso positivo. Ó, é um pulso positivo. Você vê que, deixa eu alinhar aqui em zero, ó. Ó, alinhei em zero o meu sinal aqui, ó. Aqui é zero, tá vendo? Ó, você vê que é um pulso positivo, um disparo positivo. Deixa eu ver se consigo diminuir. A tensão que tá indo pro bico é na faixa de 10 volts, tá? É um pouco mais. Mas assim, ó, aqui tá em 5 volts, ó. Cada quadradinho desse agora, ó, é 5 volts. Tá vendo? Tá vendo que o pulso tá passando 2 quadradinhos? Aqui tá mostrando tensão máxima 10 volts. Mas ele passa um pouco de 10, então realmente é um pulso. Deve ter uns 12 volts para lá, mas ele passa um pouco, ó. Tá vendo? Ele passa um pouco do segundo. Mas é isso aí, uns 10 volts ali, mais estável possível, né? Ó, 10,8, 10,2, 12 volts. É 12 volts. É um pulso de 12 volts, tá? Se eu diminuir um pouco aqui, ó. Aí, ó. Agora deu 11. 11 alguma coisa, tá vendo? Mas aqui na tela do osciloscópio é mais fácil de ver. Então é basicamente isso. Eu tenho que achar o time aqui para tentar travar o pulso na tela. Mas é isso. Então quer dizer, um pulso de 12 volts que vai pro bico, tá? E onda quadrada. Pulso disparo positivo. Tá bom? É isso que a gente precisava saber. Vou desligar a máquina. Ó, desliguei a máquina. Já começa a descer o líquido. Se eu ligar aqui, ó, dá o start nos bicos. Aí para, estaciona e começa a encher de novo. Se eu desligar aqui, ó, a oscilação dos bicos. Mesmo com a bomba de combustível ligada. Não, para descer tem que desligar a bomba. Ó. Por que para descer tem que desligar a bomba? Porque aqui no reservatório, tá vendo a conexão aqui do retorno? É um tubinho reto, se esse tubinho fosse um Y, ia ser perfeito,
Tá? Ou se tivesse aqui no reservatório, duas entradas independentes. Ok? Como aqui é um T, muitas vezes a pressão de retorno da bomba volta aqui quando a válvula de esgotamento das proveta, ela desliga, ela abre, tá? E se a bomba estiver ligada, se você não desligar a bomba, acaba que retorna combustível por baixo. Porque ali no nosso reservatório a gente tem um T em vez de ter um Y, né? Ou saídas independentes, entendeu? Então, para solucionar esse problema, teria que ter saídas aqui, entradas independentes no reservatório, ou um Y ali. Mas o Marquinho sabe que tá assim, desse jeito, ele falou que não tem problema. Quando ele for fazer o teste ou quando for esgotar, ele sabe que tem que estar com a bomba desligada, né? Então, o Marquinho mancha das paradas. Se fosse para outra pessoa que não tivesse muito conhecimento, a gente fazia diferente, mas o Marquinho mancha das gambiarra, né? A gente faria dois furos ali no tanque de combustível, tá bom? Para fazer essa entrada independente. Quando você for fazendo a sua, procure um tanque com entradas independentes. Mas ficou muito louca a máquina, tá top, tá? Sensacional, sensacional. Então o que a gente vai fazer? Vamos pegar e vamos fechar ela para devolver pro Marquinhos, beleza? E vai ser uma máquina moderna dentro do corpo de uma máquina velha, né? Vai dar para trabalhar mais um tempo com ela. Beleza? Vamos fechar essa tampa. E só alegria. Galera, agora a gente tem que estudar o seguinte: qual é a largura de pulso da nossa máquina, certo? Porque é o seguinte, vocês viram lá na tela do osciloscópio que existe um monte de quadradinho, né? Vem assim, tem um quadradinho aqui, vem assim, tem um quadradinho aqui, vem assim, tem um quadradinho aqui, certo? Esses quadradinhos, esse ponto mais alto é o pulso que está ligando o bico, ok? A nossa máquina funciona com pulso positivo, então de zero para positivo, ó. Certo? É assim que funciona a máquina. Quando a gente pega um bico injetor, eu já vi muita gente fazendo isso, pega o bico injetor e liga num transformador, 12 volts, ok? E aí o bico injetor vai ficar. Só que ele fica trabalhando em 60 Hz. Em 60 Hz, onda senoidal, que é uma onda assim, ó. Que ela, a onda senoidal, ela vem aqui de baixo, ó, sobe e desce. Ela é bem diferente da onda quadrada. É bem diferente. E o bico de injetor começa a esquentar. Eu já fiz o teste. Então, na onda senoidal, no transformador, ele começa a esquentar. Então, o esquema é você copiar esse pulso. Tá? Então, entra na internet, oscilador 555. Vai ter vários esquemas elétricos. Você vai conseguir montar a experiência simples de montar com poucos componentes. Você monta um oscilador. E aí você consegue montar um oscilador aonde você consegue aumentar e diminuir esse pulso. Porque aqui é a linha do tempo, aqui embaixo. Aqui tem a tensão, ó. Isso aqui é a linha de tensão no nosso gráfico. E aqui embaixo é a linha do tempo. Certo? O tempo que acontece as coisas. Então a gente tem que saber por quanto tempo esse pulso dura ligado. Ok? No nosso osciloscópio, ele estava com uma resolução, eu coloquei lá uma resolução de 5 milissegundos. Em 5 milissegundos, eu consegui contar que o pulso que durou, o pulso positivo, durou 3 milissegundos. Então, se você fizer um oscilador com 555, você consegue aumentar esse tempo do pulso, como reduzir o tempo do pulso. Se o tempo do pulso for muito grande, o bico injetor vai esquentar. Pode danificar o bico. Então, é legal você reduzir o tempo do pulso a ponto dele ficar com 3 milissegundos, tá bom? Parece que eu tô falando um negócio muito louco, mas não é isso. Foi coisa simples pra caramba. Se você fizer um oscilador desse, você vai ver que é da hora, você vai aprender muito com isso aí. E então é isso, galera. É isso. E é lógico, quando você aumenta a frequência, o que acontece? Aqui, vamos imaginar que está em marcha lenta o carro. Quando eu aumento a frequência, eu simplesmente diminuo o tempo que ele fica desligado, que aqui é zero, ó. Certo? Então eu diminuo o tempo que ele fica desligado e ele aumenta mais aqui os quadradinhos. Aumentou a frequência, ó. Então aqui acelerou tudo, né? O carro tá no RPM máximo. Aqui tava em marcha lenta, aqui acelerou, certo? Então eu mantenho o mesmo tempo, aqui eu mantenho o mesmo tempo daqui para cá, certo? Só que eu diminuo o intervalo de um pulso para o outro, entendeu? Então é isso que a gente tem que se atentar para fazer uma super poderosa caseira, ok, galera?
Se você manja, se você usa o osciloscópio no mundo automotivo, sabe certinho qual é o tempo, o pulso, coloque aí nos comentários para ajudar a gente a aprimorar, fazer uma máquina dessa caseira mais para frente. Galera, olha aí, esse aqui é o resultado final. A gente deu uma geral na máquina, limpamos as proveitas, ficou bem limpinho, ó, bem daorinha. Meu, por trás da máquina, não parece que foi adaptação nenhuma, ó. Manteve o bico do compressor aqui, encaixava o compressor, ó. Manteve o bico aqui, mas não tem utilidade nenhuma mais, né? Que agora a bomba é elétrica. Tá aí a adaptação, se você aprender alguma coisa, não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo com seus amigos aí. Muitas vezes tem um amigo mecânico, tem uma máquina velha jogada num canto lá, dá pra modernizar ela com um custo baixo, né? E até que é bem fácil de fazer. Meu, muito louco. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que vocês tenham aprendido alguma coisa que nem eu, aprendi bastante com essa máquina. E Top Master, cara, vamos devolver pro Marquinho lá. Ele vai fazer vários testes agora. E, meu, sensacional. Vocês são zica demais. E até o próximo vídeo.